Oi povo, tudo bom com vocês? Então, a tag de hoje é a tag bases, que eu via já respondendo. Beijo vizinho ali, me emborrei. Não, beijo vizinho, lindo, neguinho, dos cabelos roivo. Fofo. Que na verdade foi, parece que uma amiga dela de Rio Grande, que de um blog, enfim, né, memória boa pra caramba. Já até esqueci o que eu acabei de contar, né, que é a tag bases, olha só. E eu vou responder ela pra depois começar a responder a série de tags da Letícia, tá, Lê? Não esqueça das perguntas, não esqueça disso, tá? E me mandem mais tags, que a Lê tá me mandando um monte de tag, eu tô adorando. É, vamos lá. Primeira pergunta. Quantas bases você tem na sua coleção? Assim, eu contei as bases sem repetir, tipo, marca. Tá, contando o tipo, porque eu tenho várias bases da Mary Kay de cores diferentes por causa do meu trabalho. Então eu contei só as bases que eu uso na minha pele, no meu dia a dia, quando vou sair, enfim. E de bases líquidas eu tenho 5 bases líquidas de marcas diferentes e de tipos diferentes. Mas que eu gosto mesmo de usar, por enquanto é uma só, porque eu viciei numa delas, mas todas elas são muito boas. 2. Qual a base mais barata e a mais cara? A minha base mais barata é essa aqui da Maybelline, que é a Pore Makeup, que ela é... Ai, meu Deus, machucadinho, cortadinho. A pessoa não sabe cortar a carne sem cortar o dedo junto. Coisa bonita. Ela é anti-brilho, é pra tratar peles acneicas, que foi um lançamento da Maybelline esse ano. E eu acho que ela custa R$29, R$39, uma coisa assim. Ela é bem baratinha e muito boa, por sinal. E a minha base mais cara é a minha mais nova aquisição, a 123 Perfect da Bourjois, que ela custa... Eu paguei cerca de R$83, 80 e alguma coisa, na Badulac Shop, que é a lojinha da Nina. Eu comprei pelo código da Gé. Tipo, a Gé indica muito a Nina, ela conhece a Nina de verdade. E a Nina é bem confiável. E eu tô amando minha base. Demais. Demais. Bom, vamos lá. Qual a sua base de maior cobertura e a de menor cobertura? Bom, a minha de maior cobertura, eu acredito que seja a de efeito mate da Mary Kay. Ela tem uma cobertura muito pesada, vamos dizer assim, se aplicada a ela para ser pesada. Porque assim, ela não é tão... O Anti-True Perfect tem uma cobertura muito boa, só que ela é um pouco mais líquida. Então, pra mim, na minha opinião, a da Mary Kay, ela cobre mais, porque eu consigo fazer ela ficar mais grossa sem ficar marcada na pele, sabe? Sem ficar o bigodinho chinês marcado, essas coisas assim. Então, pra mim, a da Mary Kay é que tem maior cobertura. E a de menor cobertura é uma da Natura Aquarela que eu tenho aqui, que eu uso só pra, né... Eu usava antigamente, hoje em dia eu quase não uso ela, porque eu uso ela só pra gravar tutorial, às vezes, que é um tutorial que eu vou tirar. O cheiro dela é enjoado e a cobertura dela é péssima. E ela é muito brilhosa. Odeio base brilhosa. Odeio. 3. Mentira, 4. É a 4 mesmo? É. Qual a base que você usa em qualquer ocasião, seja num evento de dia ou na noite? Aí ferrou, porque eu não gosto de usar base líquida de dia. Então, assim, o que eu uso tanto de dia quanto à noite é a base mineral da Mary Kay, que eu não contei ela como base. Mas é que, assim, à noite, eu não contei ela como os tipos de base que eu tenho, porque ela é mineral. Mas à noite, eu gosto de usar ela como pó, pra dar uma cobertura bem, bem completa na minha pele. E de dia eu uso ela molhadinha como base mesmo. Então é a única que eu uso tanto de dia quanto de noite, mesmo que as funções sejam um pouco diferentes. Número 5. Qual a base que você se arrepende de ter comprado? Ah, eu me arrependo de ter comprado... Bah, na verdade eu... Não me arrependo, assim... É a que eu mais me arrependo, vamos dizer assim. É a Ideal Flowers da Avon. Porque assim, ela é boa demais. Ela é muito boa. Uma base da Avon, ela é excelente. Só que o problema é que eu não gosto de base luminosa. E ela tem uns micro brilhinhos que parece glitter. Ah, o troço é pra gente que gosta de
que a cara fica iluminada. Eu não gosto, eu gosto de pele mate, eu gosto de pele bem sequinha. Tenho pavor de base que seja luminosa, que pareça luminosa, que não saque nunca na cara, parece que aquele troço tá molhado sempre. E eu não gosto. Então é ela, é a única que eu me arrependo de ter comprado. Mas não pela sua cobertura, porque a cobertura dela é excelente e a textura dela também é muito boa na pele. Qual a sua base de amor e ódio? Ela? Pode ser? Pode ser ela? O amor, porque ela é muito boa, tem uma cobertura muito boa. Desculpa. E ódio, porque ela tem brilho. Eu não gosto de coisa brilhante. Número 7. Qual a base que você está desejando? Olha, eu tava desejando a 1-2-3-Perfect. E agora, eu não tô desejando nenhuma base. Eu sou uma pessoa bem contida, assim. Até eu enjoar da 1-2-3-Perfect, eu vou continuar não querendo outro. Eu tava há muito tempo querendo a Matte Master da MAC. Só que eu ficava entre a Matte Master e a Jess sempre me dizia pra me comprar a 1-2-3-Perfect que eu ia gostar mais. Quando eu fui na casa dela, eu testei o 1-2-3-Perfect e a Matte Master juntas. Então, eu vi que o 1-2-3-Perfect era melhor e mais barato, né? E então, eu acho que se for um alvo de desejo, seria a Matte Master. Eu adoraria ganhar ela de presente. Pessoas que estão procurando um presente pra me dar o aniversário 28 de dezembro, e ó. Mas não é algo que eu esteja morrendo de desejo, precisando de alguma base, não. Qual a sua base do momento? É o 1-2-3-Perfect, tanto no momento que eu estou gravando o vídeo, quanto no momento da vida que eu estou usando ela. A não ser de dia. De dia eu não uso ela. De dia eu uso a base da Smooth Minerals da Avon, que é aquela base compacta. Adoro usar aquilo no dia. Eu tenho que comprar ela no eBay, porque acabou no Avon, né? Não vende mais a revistinha. Eu tenho que comprar outra pra mim no eBay, pra eu poder usar sem culpa. Roberta me xingando. E aí? Eu vou, amiga, já vou, juro que vou. Tô gravando, ó, que bonitinho. Tô gravando mesmo, tá vendo? Recebi tua mensagem agora. É 12:15. Eu vou, juro que vou. Tô indo. Já vou. Tchau. Qual a base que você indica para quem é iniciante? Eu indico as bases da Mary Kay, de efeito mate. Porque eu gosto de efeito mate. Porque ela é uma base que ela é barata. Pelo custo-benefício, ela custa R$ 49, se eu não me engano. E ela é muito boa, ela tem uma cobertura excelente, ela tem uma fixação muito boa, ela dura muito na pele. E se você não é aquela pessoa que gosta da pele extremamente mate, você pode usar só ela, não precisa nem colocar pó por cima. Mas assim, quando eu iniciei a usar maquiagem. Tá cheio de pó no meu tablet. Comecei a usar maquiagem, eu usava uma da Vult e eu gostava muito na minha pele. Que é bem mais barata que a Mary Kay. Mas se você quer uma maquiagem, uma base que você saiba que vai durar, que não vai sair, que você não vai se arrepender de comprar, invista numa base da Mary Kay. Eu acho. Número 10. Você gosta, ama ou é viciada em base? Eu amo. Eu amo base. Eu gosto mais de base do que de sombra. Sombra pra mim é o último item da maquiagem, eu acho. Acho que eu vou preferir, assim. Base é uma coisa assim, ó, que eu vivo sem, eu consigo viver sem. Eu não consigo sair sem base, mas eu consigo andar no dia a dia sem base, eu consigo ir sair pra jantar sem base, sem maquiagem nenhuma, não tem problema. Sem batom eu não consigo. Agora sem base eu consigo. E eu acho que é que eu amo, né? Que eu amo, porque eu ligo bastante pra base. Eu não uso batom vermelho sem estar com a pele devidamente impecável. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu tô evoluindo nas tags, eu. 9 minutos só. Eu tô evoluindo, tô respondendo as tags mais rapidinho. Não tem 20 minutos, como normalmente tem as minhas tags. Tô ficando objetiva. Não tô rodeando muito. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Grande beijo pra vocês. Comentem o vídeo.